Thank you.
Muito boa noite, pessoal. Boa noite a todos que estão aí desse lado. Hoje estamos então aqui o Lobby 3. Vamos lá ver como é que eles se vão portar. O meu colega de cabine hoje é o Sailor Final, o Bruno. Vamos lá, vamos lá. Ainda temos um piloto que só vai entrar em corrida, que é o Ordage. Vamos lá começar, dar verde. Já temos aí o Bruno. Ora, boa noite. Boa noite, Bruno. Aqui estamos para mais uma etapa. Isto é Laguna, né? É a Laguna Seca. É. Vamos lá ver como é que eles se vão portar hoje. Se isto vai ser chuva outra vez, como na semana passada. Pois, o Lobby 3 teve chuva. Na semana passada. Vamos lá ver. A seguir a qualificação vamos ter de reiniciar, que é para entrar o Ordage. Mas ainda temos alguns pilotos em falta. Mas há alguns que não vêm. Não conseguem vir. Vamos lá ver se a minha net se aguenta, que fui eu que abri o Faltam lobby. poucos minutos até que as primeiras. Bem, temos seis pilotos em pista. Em pista. Presentes hoje, por enquanto. Exatamente. O primeiro piloto a sair para a pista, MCF Ambessa 03. Diz Bruno, podes dizer todos. Temos o Max Team Flak, o Rui Raposo, o ETP Chico, o Trepo MCF e o Max Team Valente. Olha o Como é Ordage. que estão as tabelas disto, Diogo? Deixa-me ver que eu tenho aqui o computador. Dou aqui uma olhadela. Deixa-me dar aqui uma olhadela. Esta tabela tem logo 3. Assim, o primeiro lugar à partida está. É para o Valente, porque ele já está com uma diferença de 38 pontos, por isso. Só falo que correu Pois. muito mal. Será Agora é muito assim, difícil. os outros todos a seguir, o Bessa, o Raposo, o Fleck, o Chico, eles estão ali todos muito próximos e o Ordens. Andam todos ali na casa dos 80, 90, andam ali todos muito próximos, por isso eu acho que isto vai ser uma Por luta isso interessante. podemos garantir que vai ser uma luta até ao fim do campeonato, interessante pelo menos pela segunda posição. Exatamente. Só um acidente poderá comprometer a vitória do Valente no campeonato. Olá no homem, olá tirar os tombos, o Chico também, vamos ao Rui. Ui, o Ambessa já a cair. Vamos lá ver que tempos é que eles vão fazer aqui hoje. Flaco, o primeiro a meter a ir a vermelhos. Ok, então vamos acompanhar aqui o flash. Eles vêm todos a vermelhos, não é? Porque ainda ninguém fez Pois, nenhuma volta. primeira volta. Eu penso que eles hoje irão andar pelos 1,28 baixos. Achas? Eu penso que sim, porque depois o Lobby 4 andou 28,8. Vamos lá ver então como é que isto. Como é que eles se vão portar hoje? Ui, o flaco a anular a volta.
O Valente O também, Raposo é vamos o aqui ao único. Raposo. Vamos ver o que é que o Raposo faz. Já vai entrar no último setor. Vamos ver se ele não anda ali. Está a passar um do Flak. Yeah. Anulou. Fez bem a curva. Boa noite a todos que estão aí em Ui. casa. E... Ui, caiu. Raposa caiu. Ui, caiu. Para já, mesmo assim ele não invalidou, vai fazer um tapito, mas mesmo Um com isso 28 fez um 5. 28, ele devia fazer um 27 ou um 26 altos. Falava eu em 28 baixo, mas Yeah. isto promete. Foi caiu outra vez. Vamos ao OBS. Eu vou acompanhar aqui o Valente. Vem a fazer os dois primeiros setores a vermelho. Estou aqui no Bessa, que ele está quase entrar, entrou agora no Ui, terceiro setor. a moto do Valente está a abanar ali um pouco naquele alto. Vamos lá ver o que é que o Bessa vai aqui fazer. E vamos dar um saltinho ao além. E um 23 para o Bessa. Peça 22-3 para o Valente. Já estávamos a confundir aqui os tempos, não é Ah, aqui pois no. é, estávamos os tempos. Os tempos era para aí Isso que eu estava a ver agora, já. um 21. Um 28 foi na outra anterior que fizemos. Foi isso. Estou a fazer confusão com o António também. Ah, isto vai estar um 21 baixo, de certeza. A Ambessa vem a melhorar. Quem ainda não conseguiu meter tempo foi o Max Team Flak e o ETP Chico. Dois setores a vermelho. Vamos lá ver o que é que ele vai fazer aqui. Isso é um 21. Sair bem. Raposo para primeiro, 22-327. Vamos ver aqui o flaco, mas é capaz de fazer um 21. Exatamente, 21-8. um 21-8. Vamos ver se vão deixar o flaco no topo da tabela. E olha o Raposo que já vem a vermelho para o primeiro setor. Deixa-me acompanhar aqui o Rui. Vamos ver se o Rui vai roubar o lugar ao Flag. Tu acompanhas aí o Rui, eu vou acompanhar aqui Rui caiu, Rui o caiu. ETP Chico, que vem na sua primeira volta lançada. O Rui caiu. Vou ir até o Chico também. Dar um pouco de antena pelo ETP Chico. Bora lá, Chiquinho. Vamos lá ver. Vamos ter a calma. Vamos ver o que é que o Chico vai fazer aqui. Muito bem.
O EFA não, o trepo. Vamos lá ver o que é que o Chico vai fazer aqui. Quarto lugar. Quarto lugar. Chico sobe duas posições. Bora lá. Bora lá, bora lá. Já vem com o primeiro setor na laranja. Vamos lá ver aqui o Rui. E temos o Bem, Chico a melhorar outra vez. este pessoal está a vir tudo a melhorar os seus tempos. Temos o Chico novamente a melhorar. Vamos ver. Estou aqui no Rui, que vai entrar agora na meta. Mantê-lo. Manteve o seu tempo. Deixa eu ver aqui o Chico, que também está agora a entrar. Vamos manter também. Mantém quarto lugar, estou a seguir o Valente. Mantém. E vamos ver o trevo que melhorou nos dois primeiros setores, mas a seguir perdeu. E mal tiver. Aquele alto, uma pessoa perde muito tempo ali. E há aquela tipo uma lomba aquilo, pá. Põe aquela curva cega, como eu chamo aquilo. Rui Raposo caiu. Vamos só tirar todos os tombos agora. Vai ter de vir chuva para ver se eles se mantém em pé. Agora O está tudo Chico espuma, também está ao caiu. alcatrão. Vamos lá ver. Oi, olha. Não, eles estão todos. Não sei o que é que eles andam a fazer, que eles estão a atirar-se todos ao chão. Até o Flak. Oh, Fleck também. Pronto, isto. São eles a experimentar. A ver se os fatos se aguentam. Quem são os pilotos que temos em falta? É o ETP Gixxer. Temos o ETP Gixxer, temos o Pocoyo, temos o Sr. Vitor, que saiu do campeonato. Tínhamos o Revés também não bem. Acho que falta outro. Acho que falta outro piloto. Acho que está a faltar Ah não, talvez e mais vem um. o Ordage. Não, falta o Ah, já. Ah, sim. Ordage. E aí ele vai entrar na qualificação. E o Raposo a laranjas. Vem laranjar o primeiro setor. Deixa-me pôr aqui a câmara dele. Acompanhas aí o Raposo, Diogo. Vou aqui ao Rui, sim. Eu vou acompanhar aqui o Ambessa. Vamos ver se o Rui agora consegue passar a meta sem se atirar aos tombos outra vez. Mas vamos ver se o Aldrich consegue surpreender. Ele Mesmo. pode começar de último, mas ele é um excelente piloto. Exatamente, vamos ver Não se. querendo tirar crédito aos pilotos que estão neste momento em pista. Vamos ver se ele consegue surpreender mesmo arrancado de um último. E o Rui vem a fazer vermelhos. Vamos ver.
é agora nos últimos minutos. Os pilotos vêm de abrotes. Vamos ver se eles nos atiram ao chão. Olha, segundo setor a vermelho. Sim, o Rui tem o primeiro e o segundo já. Vamos lá, vocês aí em casa, digam-nos as vossas previsões. Digam-nos as vossas previsões. O que é que vocês acham que hoje vai acontecer aí? Aí, o Rui Raposo está no ar. O Rui anulou, exatamente. O que houvesse, que é o único que vem para já A fazer tempo. a fazer tempo, exatamente. Apostas para hoje, para o pódio. Valente. Segundo lugar, o Raposo. E o terceiro, eu estou indeciso entre um flaco e o tripo. Eu ainda não tenho nenhuma previsão. Só chegando ao fim da qualificação. Eu acho que isto vai ser ali pelo menos os três primeiros, os primeiros três, quatro, vai haver ali uma guerra. Vai haver ali lutas. Eles já estão a descalçar. Já vê que se calhar não vale a pena insistir mais. Agora estão a jogar os carrinhos de choque. Termina esta sessão de Aí, classificação acabou. e enquanto os pilotos retornam aos boxes, vamos dar uma olhada nos Queres tempos tirar finais que mostram a foto, primeira Diogo? fila para o Posso Grande tirar, Prêmio de não? amanhã. Vou confirmar aqui os tempos. E com isso termina a sessão de classificação Deixa-me para a tirar aqui pole. uma Os fotografia. resultados que E você vê agora então, não só nos mostram a posição no em grid, primeiro lugar mas também temos o nos dão Maxime uma ideia Fleck do que com a os pole pilotos serão position capazes na 1:21.8. corrida de amanhã. Em segundo lugar temos o Rui Raposo. Em terceiro temos o Maxime Valente. Continua aí, Bruno. Em quarto lugar temos o ETP Chico com 1:23.736. Em quinto temos o MCF Ambessa com 1:23.459. E em sexto temos o MCF Trepo com 1:23.628. E nós vamos aqui reiniciar o lobby. Vai entrar o Audits. Ele não conseguiu chegar a tempo da qualificação. Iremos fazer uma pausa para o KitKat. Voltaremos dentro de minutos. Exatamente. Vamos lá. Estamos de volta novamente. Muito rápido, não há tempo para perder. Não há tempo a perder. Ora bem, vamos ver quantos pilotos? 3, 4, 5, 6, 7. Exatamente. Queres começar Eu a preciso é fazer a só. grelha? Pois eu preciso fazer isso, o pior é que eu não sei. Out! Qual é os botões, Bruno, sabes? Eu nem sei se queres diga, nem sei. Eu também não sei fazer, nunca fiz. Acho que isso tem que ser no, nas opções do lobby. Não, não é. É tipo dois botões. É tipo dois botões que. Espera aí. O Rui já me vai dizer.
Estás aí, Diogo? Oh Bruno, Tá certo. o trepo é isso, não é? É. Ok, siga então. Bora lá. É o que eu tenho aqui. Max, Team Flag, Raposo, Valente, Chico, Ambessa, Trepo e Odrich. Ok, bora. Siga. Olha a pista. Vamos ver qual será o tempo. Vamos lá ver, vai ser chuva. Esta noite vamos ter chuva. Até tem ali um laguinho no meio. Forte abraço, fãs da velocidade. 42 Estamos nos graus na Estados Unidos. pista. Pronto, tiveram sorte. Por mim era chuva. Vamos lá ver. Digam-nos as vossas previsões aí em casa. O que é que acham que vai acontecer nesta corrida? Primeiro, qual é que vai ser o pódio? Primeiro, segundo, terceiro? Já tens alguma Palpites? previsão agora, Diogo? Opa, eu não sou, eu arrisco no Fleck para primeiro. E depois deve ser, se calhar, o Rui. E depois eu acho que também em terceiro lugar o Ordes. Eu acho que ele vai surpreender. E depois. Ou o Chico também, atenção. O Chico. O Chico de vez em quando sai-se com cada um. Depende muito das quedas que vai haver. Das quedas e. Sim, depende quedas, saídas de pista. Então temos o Mojo lá em casa a dizer que o primeiro é o Rui Raposo, em segundo o Valente e em terceiro temos o Ordes. Vamos Sim, lá é uma ver. boa aposta. É uma boa aposta, exatamente. Vamos ver quem é que vai dar mais previsões. Temos quantos milhares de espectadores? Eu nem sei. Então temos 14 mil espectadores. Bora lá, pessoal. Oi, já estão todos à nossa espera. Então vamos lá dar início a esta grande corrida. Se calhar eu vou meter agora na imagem de helicóptero. Pronto, eu vou lá à frente no flag. Eu meto a imagem de helicóptero para conseguir ver a traseira da grelha. Bora lá. Ui, vamos lá ver. E quanto botas ali? Ai, Chico, Uns Chico, Chico, pequenos Chico. toques. E temos o Chico em primeiro. O Temos o Chico a ETP Chico em. arrancar que nem uma bola. Espetacular. Espetacular, estamos Chico em primeiro lugar. Bora lá. Na imagem de helicóptero. Eu estou aqui a acompanhar o Ali. Chico. Para já não houve quedas, siga. Ainda há 16 voltas pela frente. Isto mudou muita coisa em 16 voltas. Ai, Calma, calma pessoal. Ui, alguém caiu ali.
Caiu o Odric, o Rui também. E o O Ed, foi que Ambess não parece que tinha dinheiro. teve. Acho que tiveram ali um pequeno acidente. Vamos lá, ainda é a primeira. Caiu o Valente, caiu o Chico, siga! Temos 16 voltas, eu disse que isto ia haver muita queda. Então estamos lá em casa, o Costinha a dizer que em primeiro lugar vamos ter o Fleck, em segundo o Valente e em terceiro o Rui Raposo. Bora lá, boa noite, quem está aí desse lado? O Já somos. Valente que sim, já passou para o último. Estou aqui no Passou para Fleck, mas o sétimo. Fleck já está a afastar. O Fleck já está a afastar. Vamos aqui ver. O Fleck já leva uma. Já tem uma distância de 4-3 sobre o triplo. Exatamente. Fleck caiu. E em primeiro lugar temos o Trepo. Trepo passa para o primeiro lugar. Quem diria? E temos E temos o Chico. o Chico e o Flaco ali a lutar pelo segundo lugar. Ui, Flaco a sair. Ai, ai, Chico em segundo lugar. Chico passa para segundo. Isto está a começar a ficar Isto divertido. promete. Exatamente. O Chico não gostava da pista, mas o Chico Acho que agora está. vai passar a gostar dela. Exatamente. O Chico andava nervoso, mas lá vai. Vamos lá ver. Entretanto, o Trepo já vai lá na frente com 3 segundos de distância. Espetacular. Também atrás tem o Fleck e o Chico em luta, por isso consegue ir afastando-se um bocadinho. Vou metendo aqui no meu ecrã a informação dos pneus dos pilotos. Os três primeiros pilotos já estão com penalização. Exatamente. Eu vou aqui ao Valente. O Valente passou o Valente Odri e passou caíram os dois. Rodrigues. Caíram os dois. Temos aqui o Rui também. Força Valente. Bora lá, pessoal. Ainda temos muitas voltas pela frente. Não desistam. O Raposo que a pouco e pouco vai Não. subindo posições. Mas está a afastar-se. O Bessa está-se a afastar do Rui. Para já vamos aqui ao Valente, que está aqui muito próximo do Odrich. Vamos ver aqui atrás. Eles em luta. Ui, Valente alargou. Eles vão em luta os dois, isto. Aí experimenta a entrada. Esta curva agora. Ai ai. Ui. Muito Vamos lá, bem. vamos lá. Já tive uns despiques com o Adrits e sei que não é um piloto muito fácil de passar. Eles vão fazer aqui uma luta engraçada, mas entretanto já temos o Fleck mesmo atrás do Trepo. Vamos dar uma vista lá em cima. Vamos dar uma Vamos ver. vista neles. Ai ai, o Trepa a Trepo largar larga e e Fleck o Flaco a passa para o passar. primeiro lugar. Isto, uma luta aqui à frente. Vamos ver se o Trepo vai responder. Vamos ver se o Trepo responde. Bora lá. Mas entretanto, o Fleck começa a se afastar do Trepo. Vou dar aqui uma passagem pelo segundo. O Chico é que se afastou um bocadinho do grupo da frente. E mesmo o Bessa do Chico está assim meio distante, por isso para já não estamos aqui assim nenhuma luta muito próximo. Mas eu vou fazer aqui uma passagem por todos os pilotos. Então para já em primeiro lugar temos o Max Tim Fleck, que depois de uma queda. Trepo caiu. Ui, Trepo cai. uma queda ali. E o Chico passa para o segundo lugar. Ambessa para terceiro.
Rui voltou a cair e Valente passa ao Rui. Ou não? Não, não. Não passa não. Então. Então em primeiro lugar temos o Max Team Flag para já. Em segundo temos o ETP Chico, vem a fazer uma grande corrida. Espetacular, Grande Chico. Chico, parabéns. Em terceiro lugar temos o MCF AMBESTAR, que vem mesmo aqui a juntar-se ao Chico. Ainda vão fazer aqui uma luta, quase certeza. Temos então em quarto lugar Rui Raposo, foi subindo posições. Muito bem. Temos em quinto lugar temos o Odrix. Bora. Valente ali a Em sair um sexto pouco de temos pista. o Valente. E em sétimo temos o Trepo. Trepo que esteve no primeiro lugar, já está em último, mas já vai outra vez a tentar. Estendo daqui os 13, o quinto, sexto e sétimo, próximos uns dos outros. Muito próximos, exatamente. Um espaço de 2 segundos. Exatamente. Temos aqui o Bessa a aproximar-se do Chico. Vamos dar aqui uma olhadela para ver. Eu estou aqui com a câmera no Maximo Valente. Então acompanha aí que eu estou aqui a ver o Chico e o Bessa. Vamos lá ver. Ele está-se a aproximar do Chico, mas vamos ver se o Chico consegue manter ali o ritmo sem pressão. O Valente que está mesmo junto, coladinho ao Odrich. Exatamente, vamos dar uma vista de olhos aí atrás. Podrits, exatamente, eles vão outra vez para a luta. Ai ai! Valente Ui, caiu. Valente a cair outra Valente vez. caiu. Vamos lá, Valente. Valente caiu e temos aqui. É, o Odrich caiu. E o Trepo. Ai ai. Ui. Ok, o Trepo conseguiu passar sem. sem Eu lá estou a acontecer nada. acompanhar aqui a luta do MCF Ambessa com o ETP Chico. Também já estou, também já estou. Está muito próximo do Chico. Vamos lá ver. Ai, Chico larga. Eu E. comecei a fazer muito bem aquela curva. Exatamente. Vamos ver. Vamos ver que isto promete aqui uma luta. Ainda temos 9 voltas pela frente. Até lá muita coisa pode acontecer. Exatamente, tudo muda, basta uma queda. Ai ai ai, o Bessa passa ao Chico. Vamos ver se o Chico responde, vamos ver. Ai ai. Enquanto acompanhas aí, eu vou acompanhar a luta outra vez Chico entre o caiu, Valente e o Chico Odrich. caiu, Chico cai. Chico cai, mas consegue manter o terceiro lugar e arranca. Mas tem o Rui já atrás dele. Já tem o Rui a 1 segundo e meio dele. Isto vai ser Isto engraçado. promete. Chico, Chico, bora lá. Com calma, Valente. O Chico está fortíssimo. Vamos aqui ao Valente então, que já vem outra vez aqui a aproximar-se do Odrich. Hoje a corrida deles é um com o outro, pelo que parece. Cai um, o outro também cai. Por isso. Ui, Valente a cair outra vez. Caiu, Valente cai, exatamente. Foi ao corretor. E pronto. E é assim, basta uma queda para mudar tudo. Vamos aqui um bocadinho ao Trepo, que já vai em quinto lugar depois de ter estado em primeiro, caiu, já esteve em último e já volta a subir Ui, posições. raposa a cair. Bora lá. O Rui caiu, exatamente. E volta a cair o Rui. E volta a cair outra vez. Vai lá ver, E e o trip vamos passa. ver. E o Trepo passa, exatamente. Trip, Trepo em quarto Odrich. lugar outra vez. Bora lá. Ui, Odrich. Muito bem. Vamos lá ver como é que isto promete. Esta corrida promete mesmo. Escapa atrás, está o rubro. E temos outra vez o Rui. O Rui muito próximo do Odrich. Vamos aqui ao Rui.
Bora lá, vamos aqui ao Rui Raposo. Bem, o Passa, passa Raposo a para passar o quinto lugar. Modric. Vamos ver aqui na chicane o que é que eles vão fazer. Eu penso que para mim aquela é a parte mais difícil da pista. Sim, a chicane para mim Chico tem uma penalização já. O Chico Chico já já tem tem. 3 segundos. Exatamente, Chico já leva a penalização. Para já não há aqui nenhuma luta, assim, muito interessante. Ora bem, já estamos a meio da corrida, Diogo. Queres dizer aí a classificação por enquanto? Diz tu, Bruno, que eu passo aqui por eles. Pois. Siga. É primeiro, temos o Maxime Flak. Exatamente. Segundo, o MCF Ambessa. Em terceiro, o ETP Chico. Em quarto lugar, o MCF Trepo. Em quinto, o Rui Raposo. Sexto, o VPB Odrich. E em sétimo, o Maxime Valente. Bora lá, ainda faltam 7 voltinhas, malta. Tudo muda, já sabem que com uma queda isto muda tudo. Mas olha que já temos o Valente a querer aproximar-se do Odrich outra vez. Eu penso que o Valente ainda se vai aproximar do Odrich. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver o que é que isto vai dar. Para já aqui não há uma luta muito. Está tudo muito Pois, calminho. aproxima-se uma Rui luta. caiu outra vez. E o Odrich cai. E o Valente Ui, Valente. cai. Pronto, caíram todos ali na mesma curva. Foi para ninguém. Para todos manterem as mesmas posições. Bora lá. Bora lá, pessoal. O Rui também já vai aqui outra vez. E pronto. E o Flux continua ali à frente, E o ali. Fleck já pode ir. Não precisa de ir muito nervoso porque está a Ele 13 vai segundos do mantendo o seu Bessa. ritmo. Por isso é manter o ritmo e é dele o primeiro lugar. É como dizias, Diogo, basta uma queda. Exatamente, uma queda muda tudo. Aliás, várias quedas. Pois. Que eles tiveram quase todos no pódio, já. Mas Pois, temos aqui realmente. o Chico. O Chico está mesmo a surpreender. Não gostava da pista. O Chico é um piloto que não gostava da pista. E vai aqui certinho. Já esteve em primeiro lugar. Vai ali a manter o seu terceiro lugar. Espetacular. Grande Chico. Parabéns. Temos uma luta lá atrás outra vez. E vamos lá dar um saltinho. Temos o Odrich. O Odrich e o Valente Valente. passou o Odrich. Vamos lá dar aqui um bocadinho de antena. Ui, o Odrich vai Ai, ai! E largar e volta a aqui. cair. Ele já não tem carenagens, nem pneus, nem nada. Ele já estragou a moto toda. Não, o pneu da frente está a pouco mais de meio. Pois é, das quedas. Quedas. É da esquerda, do lado esquerdo, da parte do lado esquerdo. Vamos lá ver. Faltam apenas 5 voltas. Vamos lá ver se isto vai mudar alguma coisa. Eu estou a ver aqui os pneus dos pilotos. O Flak tem o pneu da frente quase gasto, do lado esquerdo. Pois. Então daqui se calhar duas voltitas começa aí a andar um bocadinho. Que ele não vai arriscar cair e só cair vai perder logo ali muito, muito. Apesar de já estar a levar, já leva 15 segundos de vantagem, não creio que ele vá arriscar. Sim, não me parece, não é isso que me está para ser.
Estou aqui a Os acompanhar um travões bocadinho do a trade. Chico é. Os travões do travão de trás, os discos estão mesmo a vermelho. É, o Chico vai arriscar tudo. Força, Chico. Chico não gostava da pista, não gostava, não gostava, mas eu acho que era para ninguém. Era É, para ele estava a ele preparar uma surpresa. exatamente surpreender a malta. Vamos então ver, faltam apenas 3 voltas, pessoal. Eu penso que praticamente, penso que isto, a não ser que aconteça alguma queda, penso Sim, que isto ainda é fica assim, só assim. se houver outra uma queda. Pois. Uma queda pode mudar tudo. Para já estão todos muito distantes, por isso isto poderá ficar assim. Poderá. Vamos ver. Vamos ver. O Chico vai. Ai, ai, ai. Vai a tentar manter o ritmo. Que é para ver se mesmo com a penalização que tem dos 3 segundos consegue manter o terceiro lugar. Não sei Vamos aqui a. se ele sabe que leva 15 segundos de vantagem sobre o trepo. Vamos então aqui ver o Maxime Fleck um bocadinho. Vai aqui nas suas calmas a fazer a sua corrida. Já está quase a 20 segundos do Bessa. Espetacular. Arranca de primeiro lugar e vai terminar em primeiro lugar à partida. Assim é que é. E já caiu. Atenção, que ele já caiu. Ele já caiu, já. E conseguiu recuperar. É assim mesmo. Faltam apenas 2 voltas. Vamos lá ver como é que isto. Vamos ver aqui um bocadinho o Bessa também. Fazer uma passagem um bocadinho por todos os pilotos. O pneu da frente do Flaco já foi à frente. Pois, nota-se, ele estava a 18, já está a 16. Ele deve ir a abrandar um bocadinho. Também só faltam 2 voltas. Vai, porque o do lado esquerdo já está completamente gasto. Vamos lá ver o que é que isto vai. O que é que isto vai dar? Isto o Flaco agora é só manter. Como é que o trepo tem os pneus? Deixa-me ver. Pneu da frente do lado esquerdo está quase gasto. Tem mais rasta meio do lado direito. Atrás estão quase gastos os dois. Estão nas lonas. Deixa-me dar aqui uma vista de olhos na qualificação, que eu disse que isto ia mudar muita coisa, atenção. Isto muda muita coisa. Isto nós vamos ter várias mudanças de lugar. Esta tabela vai ficar outra vez toda virada ao contrário. Ai, vai ser bonito. Temos o Bessa que se vai aproximar do primeiro lugar. Temos o Fleck, que também vai passar lá para cima. Temos o Chico, também que se vai pôr numa luta entre eles, também. Isto vai ficar engraçado. Vai, vai, vai. Temos então aqui o Rui. Ui, O trepa trepo a cair. cai. O trepo cai e o Rui passa para quarto E o Rui, lugar. muito bem, eu bem disse que uma queda. O Rui ainda ficou ali a pensar se passava pelo meio, mas lá escapou. Bora lá. Bora lá, eu disse que uma queda muda tudo, atenção. Uma queda pode mudar tudo e mudou. Vamos ver se o Rui agora consegue manter. Já só falta uma volta, pessoal. Deixa-me ver aqui como é que estão os pneus do Valente. O pneu da frente já foi à vida. Eles querem. O que me está a parecer é que eles querem ter uma luta nas pontuações mesmo até à última corrida.
Isso é o que me está a dar mesmo a entender, ó Bruno. Isto parece. Já parece como no lobby 4 que isto vai haver lutas interessantes. Exatamente, e este lobby 3 é igual. Isto vai ser até mesmo até à última corrida. Não vale a pena. Eles estão todos muito próximos, todos a lutar pelo mesmo. Bora lá, pessoal. Oi, Bora temos lá, aqui um passa. valente a aproximar-se a pouco e pouco do trepo. E mesmo assim, para a semana vai haver surpresas. Atenção, vamos para o MotoGP. Outra categoria. Exatamente, isto vai ser Aquela engraçado. pista que em MotoGP não é fácil. Já lá estive a dar umas voltas. Olha, caiu o Fleck. Hã? Fleck acabou a gota? Não. Ui, Ui, olha, deixa-me passar. acabou a gota. O Fleck, de certeza, caiu. Foi. Abandonou a corrida. Acabou a gota. Certeza. Ficou Certeza. parado na pista, não. É que eu nem reparei o Diogo. Não, eu vi o. Eu passei para ele, mas ele estava de pé, mas tipo, eu acho que foi mesmo a gotas. Não sei o que é que aconteceu, mas. Eu disse que isto muda. Não sabemos o que é que aconteceu ao Fleck. Vamos aí convidá-lo para. Para a parte e depois. Exatamente, para sabermos o Tu que é que tens aconteceu. com um amigo, que eu não o tenho. Tenho. E temos o Bessa em primeiro lugar. Grande. Muito bem, parabéns. Parabéns. Então E quem temos o diria? Chico em segundo lugar. Parabéns, Chico. Muito bem. E o Rui Surpreendeu. Raposo? E temos o Rui Raposo em terceiro lugar. Espetacular. Grande surpresa. Temos As nossas então. previsões saíram erradas. Temos aqui o Trevo também quase a chegar aqui à. Bom, à reta da meta. Vamos ver. Vamos lá ver se eles acabam. E temos o Valente mesmo atrás do Trevo. Bora lá. Vamos lá ver se será que. E temos o Muito bem, Modric. o Adrits. Já não Quando o termina. parque fechado recebe os grandes nomes da corrida, Isto, vamos eu disse conferir que a isto classificação ia. final da Até prova. ao fim, o Flaco. Exatamente, eu disse Foi que isto. pena. Eu disse Enquanto o que parque fechado isto ia. recebe os Que grandes isto ia nomes da mudar muita corrida, coisa. vamos conferir a classificação final da Tio, prova. queres dizer-te os resultados? Começa, Bruno. Podes. Começa. Ora bem, em primeiro, o vencedor de hoje, o MCF Ambessa. Em segundo lugar, o ETP Chico. Muitos parabéns, Chico. Em terceiro, o Rui Raposo. Temos então em quarto Força. o Trepo da MCF, temos em quinto o Max Team Valente e temos em sexto o VPB Odds. É de lembrar que a melhor volta foi do Max Team Valente, 1:21:08. Parabéns. Vamos então convidar aqui para a entrevista, vamos convidar o Fleck, vamos convidar o Bessa, vamos convidar o Chico e vamos convidar o Rui Raposo. Ok? Ó Bruno. Eu vou tentar convidar o Chico e o Raposo. Exatamente. E eu vou aqui convidar os outros. Só me falta encontrar o Fleck. Não sou, eu sou, eu sei que sou amigo dele, mas não me está a aparecer agora aqui. Já estamos em Rui. Deixa-me só ver se eu encontro aqui. Boa noite. E o Fleck está aqui. Vamos lá ver se aparece aí o Fleck. Excelente corrida, parabéns. Diz, Rui. Vamos só ver se entra aí o Max Team Fleck. Mandou-lhe convite, não sei se ele vai entrar. Eles já não estão online na.
na PS, provavelmente saiu. Depois tentámos saber o que é que aconteceu ao certo. Eu penso que foi a gota. Chico, começa aí, podes escolher um piloto. Não, mas o Fleck, ele não terminou a corrida. Não, ele na última volta ele ficou parado na pista, eu acho que acabou a gota e ele saiu porque já não conseguia, né? Na qualificação, ele fez bem. Ah, isso ele já. Ele, não ficou em lugar nenhum que ele já tinha saído antes de terminar. Exatamente. Não, filho, mas ele já não estava lá. Ó Bruno, escolhe aí um piloto. Então, opa, faz uma pergunta aí, ó Bessa. Oh, calma. Deve estar aí alguém que não tenha partilha de voz ativa. Eu também acho que tenho. Ok, então tem toda a gente. Siga, siga. Não foi o Trepo. Não foi. Não, foi o Odres. É só para não culpar ninguém que não foi envolvido no acidente. Foi a gota. Espetacular, Que parabéns. escolha de pneus é que levaste também, essa desculpa lá. Muito bem. Chico, Espetacular. Diogo, Eu força aí. vou fazer ao Chico. Parabéns, Chico, antes de mais. Tu eras um daqueles pilotos Obrigado. que diziam que não gostavas desta pista, de te adaptavas aqui. Fizeste uma excelente corrida. Conta-nos um bocadinho como é que foi a tua corrida no geral, basicamente. Começando no início, foi um grande arranque que tive, disso não há dúvida, foi para mim dos melhores arranques que tive com esta categoria. Opa, e tive a tentar manter-me em primeiro, só que o Fleck era muito mais rápido que eu. Depois eu acho que tive um toque com alguém, caí. Agora quem foi, não sei, bem ao certo. Mas tive que manter mesmo o meu ritmo e olha, mantive, nunca caí, foi o que foi. E quero agradecer a todos. Foi uma excelente corrida e parabéns. Muito bem, Chico, parabéns. Agora, Faz aí, Rui, Bruno. muitos parabéns pelo teu terceiro lugar. Alguma vez pensavas chegar assim ao pódio, depois de tantos acidentes que houve durante a corrida? É assim, ao pódio eu, sinceramente, até pensava de chegar na qualificação. Porque não me correu muito bem, mas acho que não correu bem, se calhar a maioria, tirando o Fleck. Fez uma excelente qualificação. Na corrida arranquei muito mal.
Fiquei cá para trás e depois foi tentar andar ali à espera das quedas. E fui abalroado. Acho que foi entre o Ambressa e o Odrich dá-me um toque e fiquei no meio deles e acabamos por cair ali todos e a concentração ali foi ali um bocado de água abaixo. Pois nós vimos, foram três ou quatro pilotos ali ao mesmo tempo, tudo ali ao molho. Depois também me envolvi com o Trepo num acidente que ele cai à minha frente e ele andava no meio da pista e quando o apanho por o meio, cai sozinho, cai depois outra vez a arrancar, mas nunca desistir. O pódio acaba por ser uma surpresa porque não sabia. Eu pensei mesmo do Fleck ter ficado em primeiro, não sabia da situação da gasolina. E desde já quero dar os parabéns ao Chico por a excelente corrida. Quando ele ali mordeu os calcanhares, mas depois caí sozinho e ele conseguia abalar. E ao Ainda Ambressa bem, também pela e não me vitória. atrapalhei. E também aos Mas por restantes acaso com a pilotos. Ambressa comecei, eu por acaso com a Ambressa comecei a ficar meio atrapalhado, ele estava a ficar muito perto. E eu, vai agora. E que escolha de pneus é que levaram? Desculpa ao Rui. Médio duro. Ele vem médio duro. Eu na qualificação levei soft médio, aguentou-se bem, e até a volta mais rápida que fiz foi já com quase totalmente gasto. E na corrida, até estávamos em party, o Odrich estava com um bocado de dificuldades de qual era os pneus que levava. Eu pensei médio duro, mas como tinha treinado com 41 graus médio e sobrava pneu, Sim. arrisquei por médio. E eu por E nada já agora que sei. dar os parabéns ao restante, ao Valente e ao Odrich, porque epá, isto é uma pista um bocado. E ao Trepo também. Uma pista um bocado Eu acho difícil. Quando a é, gente para começa a quem errar não. a primeira vez, aquilo parece um ímã no chão e estamos lá sempre caídos. Mas era E para esperar. quem não queria vir a correr, ficou muito bem classificado. Exatamente. Isso é uma lição, Chico, para ti. Bom treino. Foi. Persistência, vai lá. Isto foi uma corrida espetacular. Isto foi uma corrida espetacular porque parece que andavam todos a cair, que era para ninguém fazer ultrapassagens de lugares para a frente, ok? Isto foi um Olha, bocadinho engraçado. outra passagem, parece que só fiz uma, Odrich, e foi porque ele alargou e meti-me por dentro e passei-o à vontade, a questão de distanciamento. Porque aqui até acho que não dá para arriscar muito, é mais vale pressionar e deixar que o piloto da frente erre para se ganhar uma posição. Exatamente. Pronto, malta. E eu, por nada que seja, fiz melhor tempo em corrida do que em qualificação. A minha E média pronto, foi 24, 23. e agora preparamos para dominarmos as bestas, que é para a semana MotoGP. Vamos lá então. Pronto, pessoal, Ah, mais uns obrigado. treinos. Obrigado a todos. Amanhã estamos pelas 20h30, Lobby 2. Apareçam desse lado. E obrigado a todos que participaram hoje Obrigado a na corrida. todos. Okay, muito obrigado. Nós. Obrigado. Vá. E até.